Olá, meu nome é Sebastião Ernesto, sou médico anestesiologista e vou continuar falando nesse segundo vídeo sobre a medicação pré-operatória em cirurgia cardíaca de adulto. Entre as complicações possíveis nos pacientes submetidos à cirurgia cardíaca, a fibrilação atrial ocupa uma posição de destaque, tanto pela sua prevalência quanto pela gravidade quando se instala. Fatores predisponentes como aumento do tamanho atrial, falência cardíaca, hipertensão arterial, distúrbio coronariano e idade avançada são fatores que, quando expostos à lesão inflamatória pericárdica e atrial, levam à ativação do sistema nervoso simpático ou parassimpático, que, quando associados à lesão de isquemia e hiperfusão e alterações hemodinâmicas e metabólicas, propiciam um terreno bastante fértil para o desenvolvimento da fibrilação atrial. Isso vai, no pós-operatório, poder levar ao aumento do risco de piora da falência cardíaca, aumentando o tempo de internação e os custos hospitalares. Esse fenômeno pode ser de instalação no pós-operatório imediato e manter-se prolongado por tempo indeterminado em algumas situações, e pode também aparecer de maneira tardia, após um mês de pós-operatório, que não raramente levam ao mesmo tempo, ao mesmo tipo de complicações, falência cardíaca, aumento de custos e tempo de internação hospitalar, mas com a possibilidade de produção de coágulos intracamerais que podem ser levados à distância e provocar obstruções arteriais com complicações, com consequências mais ou menos graves, mas que podem cursar inclusive com acidente vascular encefálico, infarto agudo do miocárdio, entre outros. Os pacientes que vão ser submetidos à cirurgia cardíaca e são considerados de alto risco para fibrilação atrial no pós-operatório devem ser preparados, idealmente, ou com beta-bloqueador ou com amiodarona. O beta-bloqueador não deve ser iniciado imediatamente antes da cirurgia, porque isso aumenta o risco de fenômenos isquêmicos cerebrais. O ideal é iniciar o beta-bloqueador 2 a 3 dias antes da cirurgia e titular a dose de acordo com a resposta da frequência cardíaca. Pacientes que alternativamente vão ser preparados com amiodarona devem iniciar a amiodarona 5 a 6 dias antes da cirurgia. E no pós-operatório, se apresentarem ainda assim a fibrilação atrial, se a fibrilação atrial cursar com instabilidade hemodinâmica, deve ser tentada o controle do ritmo cardíaco através de terapia medicamentosa. Aqueles que apresentam estabilidade hemodinâmica, mas apresentam dificuldade na reversão da fibrilação atrial, devem ser tratados para pelo menos reduzir a frequência cardíaca. Os pacientes que apresentarem fibrilação atrial acompanhada de instabilidade hemodinâmica devem ser submetidos à cardioversão elétrica para reversão imediata e controle imediato da questão hemodinâmica. Aqueles que apresentarem manutenção da fibrilação atrial sem possibilidade de reversão ao ritmo sinusal devem ser iniciados na terapia com a heparina não fracionada ou de baixo peso molecular após 12 a 48 horas do início da fibrilação atrial. E aqueles que têm alta com fibrilação atrial não revertida vão ser mantidos por 4 semanas com anticoagulante oral, podendo esse período ser prolongado por tempo indeterminado, dependendo do score do CHA-DS-VASc. Muitos pacientes cardiopatas vêm em utilização de drogas bloqueadoras do receptor da angiotensina ou inibidores da enzima conversora da angiotensina. Essas substâncias, por induzirem hipotensão, muitas vezes de difícil controle no intraoperatório, devem ser suspensas, segundo o Jornal Europeu de Cirurgia Cardiotorácica. Não deve ser administrada essa classe de substâncias no dia da cirurgia. Apesar desse grupo de substâncias oferecerem uma proteção renal,
Elas só devem ser reiniciadas no paciente no pós-operatório após normalização da pressão arterial, idealmente com pressão arterial que se instale igual ou acima a 140 por 90 milímetros de mercúrio. Elas são consideradas, então, substâncias de grande potencial de proteção renal, porém, no pré-operatório de cirurgia cardíaca, aconselha-se, a maioria dos autores hoje, aconselha a suspensão e interrupção de sua administração. Devido ao aumento da incidência de hipotensão arterial intraoperatória de difícil controle, orienta-se hoje a suspensão da administração dessa classe de substâncias em pacientes no dia da cirurgia. Assim, deve ser evitada então a administração delas no pré-operatório imediato, na manhã da cirurgia. A utilização dessa classe de substâncias, utilizando elementos de curta duração como o captopril, deve ser considerada em pacientes que apresentem hipertensão arterial de difícil controle ou que apresentem redução da função cardíaca, da função contrátil, com redução da fração de ejeção abaixo de 40% e que mantenham a taxa de filtração glomerular acima de 30 ml por minuto por cada 1,73 metros quadrados. No caso de pacientes que não tolerem, por algum motivo, a administração do inibidor da enzima conversora de angiotensina, essa substância pode ser substituída pelos bloqueadores dos receptores de angiotensina. E naqueles pacientes que apresentem uma diminuição mais intensa da capacidade contrátil, com fração de ejeção menor que 35%, e que apresentem ainda a taxa de filtração glomerular acima de 30 ml por minuto por cada 1,73 metros quadrados, eles podem se beneficiar com a utilização de inibidores ou de antagonistas dos receptores da aldosterona, assim associados a beta-bloqueador ou a inibidores da enzima conversora, podem trazer um benefício, uma melhora do quadro clínico desses pacientes. É importante sempre a manutenção, a observação desses pacientes quanto à manutenção de uma taxa de filtração glomerular acima de 30 ml por minuto por 1,73 metros quadrados e também o cuidado com a concentração de potássio que não deve estar acima de 5 mEq por litro. Como sabemos, os pacientes que vêm em uso crônico de beta-bloqueador apresentam um aumento da população de receptores, um fenômeno chamado upregulation. Esse aumento dessa população de beta-receptores é a causa da chamada hipertensão ou a arritmia de rebote que eles podem desenvolver na suspensão imediata dessa medicação. Portanto, pacientes que vêm em uso crônico de beta-bloqueador não devem ter essa medicação suspensa no pré-operatório. E no pós-operatório é aconselhável a manutenção ou a introdução de beta-bloqueadores em pacientes que apresentaram infarto agudo do miocárdio recente ou que apresentem diminuição da capacidade contrátil com fração de ejeção de ventrículo esquerdo inferior a 35%. Não foi determinada a segurança da introdução de estatinas no pré-operatório imediato de cirurgia cardíaca, portanto, essa prática não é aconselhada. Porém, em pacientes que vêm à utilização dessa terapia de maneira crônica, a sua manutenção deve ser considerada. E no pós-operatório imediato de cirurgia cardíaca, é aconselhada a manutenção de concentrações de LDL abaixo de 70 miligramas por decilitro e para isso deve ser estabelecido o planejamento terapêutico adequado. Devido ao maior poder de proteção, os inibidores de bombas de próton foram considerados classe 2A na indicação de proteção de mucosa gástrica. Eles apresentaram, na comparação com antagonistas H2 e com protetores de mucosa gástrica, uma prevalência de úlcera péptica em pacientes de cirurgia cardíaca na ordem de 4,5. Portanto, os indivíduos deve ser considerada a utilização dessas substâncias, os inibidores da bomba de próton,
em pacientes a serem submetidos à cirurgia cardíaca. Os protetores de mucosa gástrica apresentaram uma proteção inferior aos anteriores, com uma prevalência de úlcera péptica na ordem de 28,6%. E os antagonistas H2 apresentaram o grupo que recebeu os antagonistas H2 apresentaram uma prevalência de 21,4%. Portanto, é considerado que devemos considerar a utilização dos inibidores de bomba de próton e podemos considerar a utilização dos antagonistas H2 em pacientes de cirurgia cardíaca para prevenção de lesão gástrica. Sabemos que pacientes submetidos à cirurgia são submetidos a uma grande teia de respostas inflamatórias que é tão mais intensa quanto maior for a complexidade e a agressividade daquele evento. Cirurgias mais invasivas provocando reações inflamatórias mais importantes. E isso leva ao risco de fenômenos deletérios, de reações adversas importantes. Isso levou à suspeição intuitiva de que, utilizando glicocorticoides, poderiam ser reduzidas essas respostas inflamatórias e trazer algum benefício para esses pacientes. Mas algumas questões ficaram em aberto quanto a alguns efeitos colaterais que esses glicocorticoides poderiam trazer, como aumento da chance de infecção, atrapalhar a cicatrização, pior controle glicêmico, entre outros. E os estudos foram se sucedendo, chegando a um ponto hoje em que não se consegue demonstrar benefício de glicocorticoides quando comparado com placebo na questão de aumento de prevalência de morte, infarto agudo do miocárdio, lesão renal e outros. Assim, hoje não é aconselhada a utilização rotineira de glicocorticoides no preparo ou no intraoperatório de cirurgia cardíaca, salvo outras indicações. Pacientes mais jovens, que é abaixo de 65 anos, apresentam respostas inflamatórias mais intensas e esses poderiam eventualmente se beneficiar do uso de algum glicocorticoide, por exemplo, a dexametasona. Portanto, pode ser considerada a utilização em pacientes jovens a serem submetidos à cirurgia cardíaca, mas não de maneira rotineira. E pacientes que vêm à utilização crônica de glicocorticoide devem ter a sua dose de rotina administrada no pré-operatório imediato para evitar-se o risco de supressão da adrenal por uso crônico de glicocorticoide. Nos pacientes que se sabe serem portadores de Staphylococcus aureus intranasal, devem ser submetidos a um tratamento profilático por 4 dias antes da cirurgia, aplicando mupirocin 2 vezes por dia intranasal, ou seja, aplicar mupirocin 2 vezes por dia nos 4 dias que antecedem a cirurgia, naquele paciente que se sabe é portador de Staphylococcus aureus intranasal. E naquele paciente que não se tem essa informação, deve ser considerada a cultura de secreção nasal para averiguação se existe ou não Staphylococcus aureus para o preparo adequado. Deve ser feita antibiótico profilaxia sempre nos pacientes a serem submetidos à cirurgia cardíaca e essa profilaxia antibiótica deve ser feita nos 60 minutos que antecedem à cirurgia, com exceção da vancomicina ou fluoroquinolona, caso sejam essas as opções, que podem ser, devem ser administradas nos 120 minutos que antecedem a cirurgia. As doses dos antibióticos devem seguir os protocolos padrões das instituições. A manutenção no pós-operatório deve ser em torno de 24 horas, não excedendo 48 horas de pós-operatório. No intraoperatório, pacientes devem receber reforço da dose, como dose total ou metade da dose, dependendo do antibiótico a ser utilizado, a cada 2 meias-vidas dos antibióticos que estão sendo utilizados. E também a repetição da dose desse antibiótico
naqueles pacientes ao entrarem em circulação extracorpórea para compensar a diluição pelo aumento do volume de distribuição apresentado pelo volume prime. A profilaxia antibiótica dos pacientes de cirurgia cardíaca é feita através da administração ou de cefazolina ou de cefuroxima. Em pacientes de transplante, a escolha recai sobre cefazolina. Nos pacientes que apresentam alergia ao anel beta-lactâmico, a escolha vai ser substituída por ou clindamicina ou vancomicina. E nos pacientes que portam agentes bacterianos que são resistentes à meticilina, como algumas cepas de Staphylococcus aureus, a escolha deverá ser a vancomicina. No quadro à direita, nesse diapositivo, as meias-vidas de vários antibióticos eventualmente utilizados em cirurgia e, lembrando o que foi dito no diapositivo anterior, devemos reforçar a profilaxia repetindo a dose plena ou metade dela, dependendo do antibiótico utilizado, a cada 2 meias-vidas e na introdução do paciente em circulação extracorpórea para compensar o aumento do volume de distribuição. Apesar da controvérsia existente na comparação entre vantagens e desvantagens comparando anestesia venosa com anestesia inalatória, a utilização de agentes inalatórios, tanto o sevoflurano, o isoflurano e o desflurano, mostraram a capacidade de efeito protetor miocárdico numa ação em canais de potássio, onde desenvolvem um efeito semelhante ao pré-condicionamento isquêmico. Portanto, há um certo pré-condicionamento que é promovido pela utilização de agentes inalatórios e eles, quando possível, devem ser utilizados como agente principal ou em associação com anestesia venosa. Entre os agentes venosos, o remifentanil mostrou também uma cardioproteção interessante e uma maior capacidade analgésica no intraoperatório. Porém, a utilização de alguns opioides, principalmente o próprio remifentanil, é capaz de promover a hiperalgesia no pós-operatório, o que é um outro problema que deve ser combatido de maneira eficaz. A utilização de técnicas regionais, seja bloqueio paraesternal, bloqueio paravertebral, a utilização de opioides em doses elevadas na raquianestesia e até a avaliação da relação entre riscos e benefícios produzidos pela anestesia peridural, podem uma ou outra técnica regional dessas mencionadas e até outras trazer algum benefício para o paciente no pós-operatório. Uma outra opção importante é a analgesia controlada pelo paciente, que necessita, obviamente, que o paciente tenha nível cognitivo satisfatório para entender o funcionamento da analgesia controlada por ele e ter capacidade de acionar o dispositivo de maneira satisfatória. Essa técnica mostrou a maior satisfação do paciente, o melhor controle analgésico no pós-operatório. E as técnicas multimodais, levando em conta a utilização de analgésicos, os mais variáveis, de dipirona, o paracetamol em associação com opioides no pós-operatório, utilização de agonistas alfa-2 adrenérgicos, bloqueadores dos receptores NMDA, como a ketamina, em doses analgésicas, a utilização de sulfato de magnésio e outros podem trazer também benefícios para o paciente. Mas é sempre importante a preocupação com a analgesia no pós-operatório, uma vez que o paciente sem dor respira melhor, tosse melhor, elimina secreção, anda mais rápido, evita fenômenos tromboembólicos de uma maneira um pouco mais eficaz e reduz o tempo de internação e traz muito benefício associado a todo esse contexto. Lembrar que a utilização de anti-inflamatórios não hormonais pode se relacionar com aumento de complicações, como fenômenos hemorrágicos, a redução da capacidade de
coagulação, redução da capacidade hemostática do paciente e, em geral, o risco aumentado de lesão renal nesses pacientes também, devendo ser evitada a sua utilização de maneira rotineira em todos os pacientes. Paciente não diabético submetido à cirurgia cardíaca, em 40% das vezes vai apresentar hiperglicemia. Essa hiperglicemia no não diabético, da mesma forma que no diabético, pode comprometer a cicatrização e aumentar a chance de infecção cirúrgica. A utilização de hipoglicemiantes orais e de insulina de longa duração, diferente do paciente para a cirurgia não cardíaca, aqui para a cirurgia cardíaca, essas terapias não devem ser utilizadas na véspera da cirurgia. Pacientes que vêm em utilização ou de insulina de longa duração ou de hipoglicemiante oral, essa terapia não deve ser administrada no dia anterior à cirurgia cardíaca. Tanto no diabético quanto no não diabético que apresentarem hiperglicemia no dia anterior à cirurgia, o controle é feito através da administração de insulina regular, insulina de ação rápida, através da administração de 5 unidades em bolos para manutenção no paciente não diabético ou no paciente diabético na véspera da cirurgia de 120 a 180 miligramas por decilitro. Essa glicemia deve ser checada a cada 4 horas caso ocorra essa hiperglicemia e seja feita a tentativa de correção. Portanto, o paciente deve ser medicado com insulina regular 5 unidades e após 4 horas deve ser feita a nova checagem da glicemia para ver se houve a correção. No intraoperatório, pacientes não diabéticos que apresentarem a elevação da glicemia acima de 180 miligramas por decilitro devem receber bolos de insulina regular 5 unidades aqui por via intravenosa, já que durante a cirurgia alterações de temperatura, hipotermia podem prejudicar a absorção da insulina que é administrada por outra via devido à vasoconstrição periférica, portanto, deve ser administrada por via intravenosa. E nesse paciente não diabético, que não tiver a sua glicemia controlada com a insulina em bolos 5 unidades por via intravenosa, deve ser considerado iniciar a infusão venosa contínua de insulina para alvo terapêutico igual ao alvo terapêutico mantido no paciente diabético, que é de 140 ou 150, dependendo da literatura, até 180 miligramas por decilitro. Portanto, no paciente diabético, é recomendado que seja iniciada a infusão e mantida durante toda a cirurgia a infusão de insulina regular para a manutenção desse alvo terapêutico. O paciente, portanto, diabético, ele já inicia a cirurgia com infusão contínua. O não diabético vai tentar a correção da glicemia, caso ocorra elevação, com o bolo de 5 unidades. E caso não haja remissão dessa hiperglicemia com essa estratégia, então inicia-se, deve ser considerado iniciar a terapia de infusão de insulina da mesma forma que é feita com o paciente diabético. É preciso que se atente para esses pacientes diabéticos que durante a internação pode ser aproveitado o período para a manutenção ou para a busca de uma janela de oportunidade para a adaptação de uma melhor terapia para manutenção de glicemia em níveis mais estáveis. O grande problema da glicemia, principalmente no paciente diabético, não é a glicemia que se apresenta numa tomada só. Ela é importante, se estiver logicamente muito elevada ou muito reduzida, mas as elevações, as flutuações são mais importantes, são mais temerárias ainda do que essas alterações isoladas de hipo ou de hiperglicemia que podem ser corrigidas com terapia em bolos ou de glicose no caso da hipoglicemia ou de insulina no caso da hiperglicemia.
E o controle pré-operatório deve ser feito tanto às custas da mensuração da glicemia do paciente, mas principalmente com a realização da dosagem de hemoglobina glicada, que deve idealmente estar abaixo de 7% para mostrar um bom controle desse paciente. É importante entender que o aumento da morbimortalidade nos pacientes diabéticos que não são bem controlados deve-se principalmente ao aumento da lesão crônica e progressiva de endotélio e o prejuízo da função plaquetária também, que pode levar, em associação aos dois fatores, alteração de endotélio mais alteração plaquetária, aumento da chance de fenômenos tromboembólicos. Pacientes diabéticos e pacientes não diabéticos que apresentem glicemia acima de 180 mg por decilitro devem ter a sua infusão de insulina mantida por pelo menos 24 horas enquanto estiverem internados na UTI. A checagem da glicemia deve ser horária em pacientes que apresentem instabilidade e a cada 4 horas nos pacientes que apresentem níveis estáveis e controlados de glicemia. Como dito anteriormente, essa glicemia deve ser mantida em valores entre 140 ou 150 até no máximo 180 miligramas por decilitro. Após a alta da UTI, pode ser iniciada a reversão da terapia para a terapia utilizada previamente à internação com a instituição de insulina de longa duração associada com a insulina de curta duração. E aumento progressivo da insulina de longa duração à medida que vai se reiniciando a dieta do paciente, se observando a necessidade de aumento ou não dessas doses. De novo aqui, a glicemia vai ser checada cada 4 horas nos pacientes que apresentam estabilidade e assim as mensurações servirão de base para estabelecimento da dose adequada de insulina para esses pacientes. E após a alta hospitalar, esse paciente deve ser encaminhado para nova consulta com o seu endocrinologista para acompanhamento e estabilização da sua terapia. Como foi dito anteriormente, pacientes diabéticos e os não diabéticos com glicemia acima de 180 miligramas por decilitro devem ser controlados com a infusão contínua de insulina durante a cirurgia. Essa infusão é feita através da diluição sugerida de 50 unidades de insulina regular ou insulina de ação rápida em 50 ml de solução salina para ficar com uma unidade para cada ml de solução salina. E deve ser feita a mensuração da glicemia a cada hora para correção dos valores aumentando ou reduzindo a infusão da insulina de acordo com o resultado da glicemia. Deve ser também feita a oferta de infusão contínua de glicose com sódio e potássio para correção dos desvios desses eletrólitos também, que, como sabemos, são perdidos na diurese e são perdidos também com a administração da insulina, que pondo a glicose para dentro da célula, faz também carreia também o potássio para dentro da célula, diminuindo a concentração plasmática de potássio, que pode levar a arritmias e efeitos indesejados. A oferta de glicose, a infusão de glicose, vai ser feita de maneira mais ou menos acelerada, de acordo com a glicemia que o paciente apresentar. E a infusão da insulina pode ser feita de duas maneiras: ou infusão fixa, que se inicia com 0,1 unidade por quilo por hora, principalmente em pacientes com cetoacidose, que devem receber essa dose, que vai sendo aumentada ou diminuída de acordo com o resultado das glicemias que vão sendo realizadas. E outra forma mais interessante é a infusão variável. A infusão variável é feita de acordo com a sensibilidade do paciente à insulina. Existem pacientes mais sensíveis que vão receber infusão mais lenta, como é demonstrado na tabela abaixo nesse diapositivo. E nos pacientes com maior resistência à insulina, essa infusão é feita de maneira mais acelerada.
é importante que não se ofereça insulina em pacientes com glicemia abaixo de 70 miligramas por decilitro. Isso pode induzir a hipoglicemia com possibilidade de lesão neurológica permanente. E, de acordo com a tabela, então, é feita a infusão progressiva de insulina de acordo com o aumento da glicemia ou redução dessa infusão. Essa tabela mostra como referência a concentração de glicose em milimoles por decilitro, por litro, perdão, e esses valores dessa tabela são apresentados na conversão para miligrama por decilitro na tabela acima da tabela da infusão variável. Portanto, abaixo temos a tabela de infusão variável e acima temos a tabela de conversão de milimol por litro para miligrama por decilitro. E de acordo com o resultado dessa concentração de insulina e da sensibilidade desse paciente a essa insulina é planejado então a infusão maior ou menor de acordo com a necessidade. Pacientes que apresentem a hipoglicemia que respondam de maneira excessiva a essa administração de insulina, é importante interromper a administração da insulina e oferecer 50 a 200 ml de solução glicosada a 10%, de maneira a corrigir essa hipoglicemia o mais rapidamente possível, e de preferência com administração em veia de grosso calibre ou através da administração em veia central. Esses pacientes, então, são manuseados dessa forma para manutenção da glicemia nos valores intraoperatórios, como foi dito, de 140 a 180 miligramas por decilitro. E lembrando que a hipoglicemia pode levar à lesão neurológica permanente, mas a hiperglicemia também aumenta bastante a morbimortalidade e as consequências pós-operatórias de infecção, alteração de cicatrização, entre outros, e também deve ser evitado bravamente para que então tenhamos um desfecho mais favorável para esse paciente. Terminamos aqui o nosso segundo vídeo sobre medicação utilizada no perioperatório de paciente adulto para cirurgia cardíaca. Espero que tenham gostado do conteúdo. Muito obrigado pela companhia.